Olá a todos, bom dia, boa tarde, boa noite a quem me ouve. Aqui Fabrício Dantas. Estou aqui para gravar alguns poemas que eu produzi. Depois daquele primeiro vídeo de final de outubro, né, resolvo gravar mais uma vez, demorei bastante, mas finalmente estou aqui. A minha decisão dessa vez é partir de poemas que eu fiz em homenagem a artistas, filmes, obras literárias, que tiveram suas versões em filmes, uma vez que eu sou da área de letras, né, em homenagem à importância da arte, e assim por diante. Então, espero que gostem. Então, vou começar com recitar um poema que eu fiz em homenagem a Renato Russo, né, no ano 2004, e para quem não sabe, né, que eu, formado em letras que sou, fiz minha monografia, minha dissertação de mestrado sobre canções de Renato Russo, né, que fazia parte da Legião Urbana. Tematizando a questão de ética, religiosidade, utopia, questões cristãs e assim por diante. Então vamos lá, esse texto eu fiz exatamente há 20 anos, né, se chama A Renato Russo, um título muito simples. Tal qual vela sobrevivente, em tempestade onisciente, mostrou-lhes com verdade faíscas da humana maldade. Nas 4 estações da vida, em tão plena, mas dura lida, não suficientes nos tem falado, como viver é tão complicado. Porém, soube nos dizer seguros, aquele que fica sob o muro, neste tão incerto mundo, nada consegue de fecundo. Mas agora, Russo, me responde, nós jovens vamos ficar onde, se você tão rápido nos partiu, quando eras herói em mundo vil? Entendo que sempre foi assim, e creio que ainda isso está em mim. Os bons morrem jovens e cedo, porém saiba, isso dá medo. Aos que não sabem, a vida é breve e a importância que a ela se deve é que é preciso compreender, pois, o presente, que é melhor que o depois. Isso Renato fez perceber, senão, como estaria em tanta geração, tal como o grande acidente nuclear, o qual hoje doravante vai estar. Então, jovens, aprendamos a lição, respeitemo-nos todos, sim, senão, o que ainda resta de ética possível neste mundo se tornará invisível. Do contrário, em mundo tão carente, continuaremos com a alma doente, sem notar que vale mais a bondade do que ter espírito fraco e covarde. E há aqueles a quem a bondade é fraqueza, é preciso, ante esta percepção lesa, que sejamos a força sempre que dança, mexendo os pés da necessária mudança. Tomemos a dor como valiosa lição, e poderemos ter valorosa redenção, e fortalecidos do perdão e esperança, teremos bem-estar e bonança. Assim como Renato, não apáticos, reajamos, não sejamos estáticos, e ainda sendo mal e dor inevitável, tenhamos o coração puro e afável. Então, esse foi o primeiro texto, né, em 2004. Esses próximos agora são mais recentes, né, 2014, 2015 e diante. Esse próximo, que é meio curtinho, uma homenagem a um poema de Fernando Pessoa, né, poeta português, no qual faço paródia, né, de um texto seu. Chama-se Autodistonia, parodiando-se a pessoa. O sofrimento é um vil fingidor, funde-nos tão completamente que nos beija sem ter pudor, causando a dor que nos mente, e quem vê encarar não se atreve, e distonia de vida se ressente bem. Não sua, mas por ele só escreve, mais e mais mesmo se não tem. Tal sentir tais jaz como capa de moda, pira sem se poder reter a emoção, um joio sem trigo e não se acorda, mas só reclama por minha atenção. O que segue é uma homenagem a uma obra que já deve ser conhecida de muitas pessoas, né, que teve sua versão original em livro, né, mas que, a partir da sua versão fílmica, né, eu fiz esse texto. Chama-se O Pequeno Príncipe, né, de Exupéry, né, francês, e o texto que eu fiz em homenagem se chama Le Grand Principe, né, o Grande Princípio. Esquecemos-nos do que importa, tempo nos ultrapassa sorrateiro, ao sonho lhe fechamos a porta, deparamo-nos com o pesadelo, o malefício de ser a triste poeira, agindo no olhar de mera matéria, fechando o circuito e sendo beira no precipício que ora nos rodeia. Convém recordar a lição principal, pequenina, mas eterna e vitalícia. Com o coração é que se vê o real, é que se sente ser uma melhor via. Aos olhos lhes é invisível o essencial, e tu és responsável pelo que cativas.
O verdadeiro amor nunca te será mal, não acaba se te dás enquanto vivas. Resume-se, então, na lógica existencial. Amar não é ver-se, então, mutuamente, mas enxergar juntos em direção igual. Deves crer na felicidade, tão somente. Precisas tu mudar estes avulsos dias, recapitular a história viva e já clássica. Assim que, a cada desafio, sorrias, não só cresças, lembra-te do que fica. Pois nada vale se não temos amizade, amor, respeito, espírito e consideração. Tudo que foi escorreu-se pela maldade, tudo que ficou nasceu de uma boa ação. Então, esse texto baseia-se em alguns trechos, né, do Pequeno Príncipe. Esse próximo agora tem a ver com uma obra que, por sua vez, se relaciona com a minha área de atuação, né, a língua espanhola, em homenagem à obra Don Quixote, né, de Miguel de Cervantes, escrita lá no século XVII, que mantém princípios e valores até hoje, né, temporais. Chama-se A Marcha dos Quixotes. Preparem as lanças, armaduras, coração, fé, ideal encorpado, a vida e todas as ações futuras para nascer o dia mais sonhado. E se tudo contra nos conspirar, resgatemos o horizonte alado. Mesmo se voar e não respirar, temos que estar já preparados. Ó Quixotes, inimigos esperam, hipocrisia seu véu acinzentado, e nossas confianças dilaceram, e o espírito fica paranoico, isolado. Também combatamos já medos da repetição do que é chegado, com seus rostos vis e tão azedos, e o gosto de viver quase acabado. E olhemos lá, lenta e misteriosa, vem como quem nada nos fará. É a depressão dura e desonrosa, que a tudo apaga e quer findar. E o pior monstro entre todos, moinho dos moinhos aventando, a delicadeza de todos os modos é o famigerado egoísmo insano, o qual é pai, filho, primo e irmão, dos males piores que há na vida. Difíceis de vencer, se faz multidão, sua fúria onipresente é destemida. É preciso unirmos-nos de antemão e destemer o cotidiano insurgente, pois andorinha só não faz verão, e humildade é virtude e fundamento. Liberdade é precioso, dom dos céus, nada lhe igualará a tesouro qualquer. Presente no mar, na terra, seus véus, livre aventura, solidão, pior mal é. Assim que Quixotes não nos prendamos ou nos enevolemos nos fios covardes, ao egoísmo rompante logo reajamos e não sucumbamos ao mal que invade. A vida é curta, longo se vai o sofrimento, mas o medo nos segue toda a visão. Faz o óbvio em algum pressentimento, faz esse moinho de ventição. Também baseia-se em alguns trechos, né, da obra Don Quixote. Quem a leu talvez tenha reconhecido alguma dessas partes. E a última, para hoje, né, poesia, intitula-se A Teoria de Tudo, que é o mesmo título de um filme que, por sua vez, foi criado em homenagem a Steve Hawking, né, um cientista já falecido, né, que contribuiu muito na ciência, física, né, sobretudo, e expandiu, né, muitos dos princípios que Einstein há muito tempo tinha trazido. É um filme muito interessante, recomendo, A Teoria de Tudo. Infinitas estrelas no céu lampejam o pensamento, nem sempre se vê o véu que oculta o sentimento. Tudo o que há merece ser, o átomo e sua destruição, o tempo em seu fenecer, tal como sua elaboração. Da lágrima à lembrança, novo olhar sobre a vida, o idoso sendo a criança e esta crendo ser infinita. Olho na luz ao me ofuscar, olho na luz a me ofuscar, que é de ilimitado e oculto. Vezes clareios te buscar, noutras quase me insulto. Alastro de dor ensaiada, em coração vão fingidor. Lembra-me como limitada é a vontade do sonhador. A teoria desmitifica tudo, a prática é bem destoante. Face a algum olhar mudo, só ficará rastro pensante. Deus, ilumine nossa razão, em nosso olhar se infinite. Inteligência ameje coração e tempo logo se reabilite. Tudo o que há pende do olhar. Com este vemos ou criamos. Basta abrir a alma devagar para que logo o percebamos. E o afã da teoria continuará, mas a ignorância é precisa. Algum dia tudo se revelará. Até lá, fiquemos na divisa. Então, meus amigos, esses são os poemas de hoje. Estou aqui me inspirando com um incenso de sândalo, um aroma muito agradável que supõe trazer espiritualidade e sorte, né? E assim é o que eu desejo para todos nós a partir desses dias próximos, né? Em que haverá o Natal, a celebração do Ano Novo e que possamos de fato ter um ano melhor, mais pacífico,
e que isso começa a partir de cada ação individual nossa. Tá bom? Muito obrigado pela atenção. Um beijo e um abraço em todos. Até logo.